Parabéns a todas as empresas que foram lembradas na pesquisa Destaque Empresarial 2014. Queremos agradecer a todos vocês que até o presente momento tiveram a paciência de acompanhar-nos, já que foram muitas as empresas que receberam esse destaque e que, evidentemente, merecem toda a nossa atenção, todo o nosso reconhecimento pela eficiência do trabalho, pela competência do exercício da atividade profissional que exerceram durante o ano de 2014. Nosso abraço, nosso reconhecimento mais uma vez a todos vocês. Tá, então, chegamos ao final, pelo menos dessa parte, né? Dessa parte da festa, já que agora será servido o jantar, teremos o show com o cantor Eléo Lima e banda, mas a parte aí de entrega de premiação do Destaque Empresarial, vamos chegando ao final e eu quero pegar o destaque final. Boa noite do André Rúbio. Boa noite, boa noite. Abraço a você que esteve com a gente aí, mais um evento de sucesso transmitido aqui no nosso grupo SCN, agradecendo a você que esteve acompanhando a gente desde o início da transmissão, você que teve a sua empresa que não foi premiada esse ano. Ano que vem a gente tem um encontro marcado já aqui no Jantar da ACE na versão 2015. E o grupo SCN, Claudinho, mais uma vez o site mais acessado, pessoal passando na frente da câmera, mas não tem problema não. Ano que vem o site mais acessado de novo com certeza será o site do grupo SCN, não é verdade, Claudinho? É isso aí, obrigado André Rúbio. Quero mais uma vez agradecer aí o Vitor Maitan, Carlos Henrique Orlando Jabá, que trabalharam com a gente nessa noite. Um abraço a todos, até amanhã, tchau. Mostra lá o Jabá para falar com o nosso vai Pedro, mostra o Jabá. O cowboy vai te pegar. Alô galera, aqui quem fala é o Rio Negro. E aqui é o Solimões. Solimões, qual que é o...